Ó quem vem. Gelo puro. Um maluco com uma pá, gente, na areia. Uma consulta grátis para quem adivinhar o que será isso agora. Valendo. E fica com minha fotinha, que graça. Salsinha. Quiser meditar e sair em volta aqui, ó. Na verdade, foi um ET. Ai, ele tem, é sempre ele. Ai, com a ideia do ET que plantou a horta aqui. Foi? É, daí quando saiu com a marca na terra. Sim. Entendeu? Aí ele não. Calma, deixa já começa, começa a contar que horas o timer, me fala. Vai, já tá tudo ok. Só começa o cronômetro quando ela tiver só com a cabecinha pra fora. Só com a cabecinha? Só com a cabeça pra fora. Ai, gente, que desespero, tadinha. Não, ela vai conseguir. A Dani tá plena, gente. Olha a cara dela. Ela vai ficar quatro. Quatro? Fala com ela, Pedro. Gente, dá, sério. Dá, a gente foi. Dá. Todo mundo não foi. Não é bom ficar com o pé gelado ali. Vou entrar de vez. Eu que pulei, o negócio era raso. Eu vi assim, ó. A outra já vai na vida de cabeça, né, amiga? É, escorpiana. Apresentação total da vida. Que mergulho esse jogo. Agora sente, ó. Você escutou um rosa. Ele tá tremendo, tá. Vai, amiga. Você consegue. É porque ele acabou de sair. Você sabe que você consegue. E pensar no que você quer deixar pra ver. Deixa tudo em 2021. Agora é o novo. 2022. Aguenta, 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 você consegue. É pela sua meta. Você consegue. Isso aqui representa. Para. Amiga, como que abre aqui, ó? 00019. Bora? Você consegue, amiga? Você consegue. Gente, é muito difícil. Pra você consegue? Ela, você consegue? Não, ele coloca em você, porque senão não é legal. Vai, amiga, você consegue. Quanto você quiser, vai. Isso.
Joga gelo. Gelo. Gente, é horrível. Não, não. Consegue, você concentra. Respira. Calma. Concentra. Você já tá aí, já. Calma, seu objetivo, amiga. Seu objetivo. Pensa, pensa no seu foco pra 2022. Pensa. Você isso, consegue. Você consegue, você tá conseguindo. Tá acabando já. Agora devidamente esquentados, sendo servidos aqui, ó, pelo mestre da resiliência que tomou uma gelada no peito. E as guerreiras. Pessoal, realmente, definitivamente, na verdade, não é uma tarefa fácil ser meus amigos. As donzelas poderiam estar o quê? Como todas as outras, pirigueteando por aí, mas elas estão... fazendo o quê? Trabalhando a sua mente, a sua resiliência. E eu vou explicar agora o porquê do banho do gelo. Então, primeiro benefício, puramente mental, puramente relacionado à superação, né? Puramente relacionado a um treinamento da sua própria resiliência. E o segundo, que está totalmente relacionado com a parte física mesmo, né? Com a química, com a nossa capacidade adaptativa, que eu já falei algumas vezes aqui, chamada hormese, com H. Resumindo pra vocês, gente, o que é hormese? Hormese, lembre-se sempre, tudo que não te mata, te fortalece. Então, Nath, aquela vez que você terminou com seu namorado e você achou que você ia morrer, você morreu? Não, graças a Deus. Ah, olha aqui, ó. Viva! E mais forte. Solteira, graças a Deus. Ah, olha, já mandou um recado cartas, também. Manda em cartas. Enfim, ela se fortaleceu com isso. E hormese é exatamente isso, né? Tudo que não te mata te fortalece. O que acontece? Quando você passa por um período de jejum prolongado, quando você faz uma atividade física muito intensa, quando você toma um banho de gelo, quando você faz uma sauna muito quente, você estimula... um tipo de proteínas que a gente chama de proteínas de choque térmico, em inglês heat shock proteins, que são proteínas responsáveis por ativar inúmeros genes relacionados à qualidade de vida e prevenção de doenças. Então, desde melhorar a sua resposta antioxidante até melhorando assim, né, o seu processo de envelhecimento, né, diminuindo o processo de envelhecimento, até melhorando a tua resposta inflamatória, imunológica, melhorando a biodisponibilidade de neurotransmissores. Então, também tem uma atuação importante no humor,
ansiedade, depressão, enfim. Qualquer uma dessas doenças, qualquer doença crônica, na verdade, você pode utilizar o Hermes. Óbvio que você não precisa tomar um banho gelado para fazer isso. Como expliquei, atividade física intensa, sauna, um banho gelado. Enfim, qualquer dose homeopática de algo agudo e estressante. E eu coloquei curta duração, gente, porque assim, depois da curta duração, vira lesão. E a lesão, ela já é patológica, né? Você não consegue se recuperar. A hormese é justamente isso. É um susto que você dá no seu organismo para você gerar uma resposta adaptativa e se tornar uma pessoa melhor, tá? Isso acontece porque somos Homo sapiens, a nossa espécie, para quem não sabe, tá? Eu não sei se eu sou, mas, enfim, a maioria é. E a gente tem 250 mil anos de evolução. Nesses 250 mil anos de evolução, você tomou muito frio, você tomou muito calor, você passou por processos intensos e extremos de evolução. E nos últimos 2 mil anos, sei lá, você fica o quê? Com esse controle remoto na bunda, com a bunda no sofá assistindo Netflix, com conforto, com banho quente. E isso definitivamente não é bom para o teu funcionamento. Mimetizar esses estresses, gente, vai fazer com que o teu organismo entenda que é necessário e fundamental prolongar a sua vida. Então, é basicamente isso, tá? E como eu te expliquei, você pode fazer isso de várias maneiras. Pessoal, algumas pessoas, elas ainda ficam chocadas com os conteúdos desse Instagram. Então deixa eu falar as regras desse Instagram. 33% desse Instagram é medicina. O quê? 33% do Instagram do meu Instagram é medicina, né? É um 33% é medicina só. Eu falei. 33%. 33% é deboche. Puro deboche. E os outros 33% é entretenimento. Então, essas são a tríade do meu Instagram, para quem está chegando agora. Muito obrigado.